cada castanha, tu estás num bosque de camafitros e vês uma roda de ouriços de castanhas. E este castanheiro que cresceu, que não tem nada a ver com o meu cresce, o gajo cresceu assim, à procura da luz. Estás a ver? Ah, e dá bué de... Não é esse, isto é um plátano. Isto é um plátano. Mas dias que tu vens, que, quando é aquela chuva de serrada, não dá para nada, não é? É desagradável. Ainda bem que concordam comigo. Atenção que eu às vezes eu já fiz caminhadas debaixo de tempestade e achei muito engraçado.